Olha nós aqui de novo na caminhada, né, Daniel? Que lugar é esse aí? É o bosque, né? Só que hoje nós não vamos pro bosque. Nós vamos andar um pouquinho além do bosque, que nós vamos visitar quem? Tiago. O Tiago, isso mesmo. Vamos visitar o Tiago. Agora, esse menino aqui que é vida boa lá. No carrinho, bebendo uma alguinha, com a mãe empurrando. Quando não é a mãe, sou eu. Mas tamo aí, né? Oi! Vocês me conhecem? Eu sou o patinho que eles pegaram no bosque e eu vou visitar também o amigo dele. Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo. Pra quem não me conhece, eu sou o Rafael e tô um pouco cansado porque a gente subiu uma ladeira ali, viu? E eu tô empurrando essa criança aqui agora, né? Ai, ai. Hoje nós vamos visitar aqui nosso amigo Tiago. Vocês estão cansados de ver aí já no canal. E aproveitei, né? Pra registrar esse momento pra vocês também. Tô eu aqui empurrando esse carrinho aqui, todo torto com a mão só. Vai fazer o quê? Vamos lá. Daniel tá ali? Olha lá. Nem deu atenção. Esse Daniel é de lua. Tem hora que ele quer falar, tem hora que ele não fala. Mas enfim. Estamos chegando aqui agora perto do Redondão. A mulher pegou o carrinho agora. Tomou da minha mão, na verdade. Agora vamos lá. Atravessar, estamos chegando próximo do bairro dele. Ele disse que vinha encontrar nós aqui no meio do caminho. Mas até agora eu não vi ele não. Toda vez que o Thiago fala assim, eu tô indo, ele fala, tô indo, a gente já chegou no lugar e ele não saiu ainda do lugar. Ai, ai, viu? Ele parece com um irmão que eu conheço lá de Diadema, né, não, Digão? Brincadeira. É nóis. Vamos lá. Deixa eu caminhar mais um pouquinho aqui. Chegando lá, a gente volta. Agora, aí, ó. O menino saiu do carrinho. Tá todo feliz aí, ó. Tá cantando a música da Frozen agora. Livre estou. Livre estou, olha lá. Ai, ai, viu? Esse menino aí é bravo demais, meu. Não sei não onde que ele puxou essa braveza toda. Não sei. Fazer o que, né? É isso aí, agora tá feliz aí, caminhando. Daniel agora tá ali, ó. Com a cara de bravo ainda. Olha lá, vence. O que tem de casa vendendo aqui, né, Daniel? Escolhe uma pra nós. Eu vi aqui com o portão aqui, ó. Aí, ó, quem chegou aqui no meio do caminho. E o Davi quer nem saber. Falou tchau. Olha o degrau, Davi. Que foi? Não quer ir de carro, não? Não quer ir de carro, não? Au, au, au. Au, au, au. Vamos lá de carro, vamos. Ai. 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 Agora que nós pegou a carona aqui, ele trouxe pra gente conhecer. Eu não, eu já conhecia, né? A mulher pra conhecer o terreno dele nesse bairro aqui, ó. Jardim Botânico aqui em Terra Boa. Pensa no bairro que tá crescendo e as casas tá ficando da hora. A gente vai passar na frente de uma casa aqui que tá vendendo, ó. Vocês vão ver que casa da hora. Se eu tivesse condições, poderia ser minha casa nova. Esse aqui também disse que se tivesse condições, compraria. É, também uma casona da bexiga. Vamos ver, ó. Chegando, ela é aquela casa da esquina ali, ó. Olha essa casa. Toda arrumadinha já, ó. Parece aquelas casas de condomínio fechado, né? Casa de condomínio fechado que é assim. Você viu o quê? Ah. Pois é, mais uma parte aqui de Terra Boa pra vocês conhecerem, né? Minha esposa também, que ela não conhecia. Agora vamos lá pra casa desse homem aí. Ver como é que vai ser o nosso dia. A gente queria pegar umas frutas. Ele já passou aqui na casa da tia dele. Pegou duas canas pra nós poder comer quando chegar na casa dele, né? Então vamos lá. Vamos lá. É que essa época do ano não tem muita fruta, né? Tenho certeza que se a gente for atrás, a gente vai achar só jaca, cana. E o que tem aqui abacate. De fartura é abacate. Todo lugar que você vai tem um pé de abacate. Do lado da firma que eu trabalho tem um pé que tá lotado de abacate. Só fica caindo lá, é, pé de manga, os abacates. Pé de manga tem mais, né? Pé de manga tem um monte, porém,
Não tem nenhum ainda, né? Estamos na época de manga, mas enquanto isso, vamos comendo o que tem. Agora a gente saiu da casa do homem ali. Na verdade, ela chegou lá. Deu uma saída porque a mulher tá lá ajudando ela a fazer umas coisas. E o Davi não tava deixando ela fazer as coisas. Aí, ó, pra você ver como é que é tranquilo o lugar. Muito sossegado a rua. Bem sossegado. Ó o cachorro aí olhando. Né, Totó? Zé, você vê que aqui é muito mais sossegado do que lá onde que a gente mora, né? Aqui no bairro do Thiago. E a gente tá indo aqui em direção ao lugar que tem os pés de algumas frutas aqui. Vamos ver se a gente acha alguma coisa. Olha lá. Que bonitas flores. Aí, Davi, mato. De boa. É, agora aqui, ó. E esse aqui, ó. A gente tá fazendo a feira aqui, né? Né, Mili? A gente veio aqui pegar uns limão. Olha lá. Esse Thiago só inventa, viu? Arruma uns lugares pra gente pegar umas frutas de graça. Olha o tamanho do matagal que tem aqui, ó. Deixa eu ver. Diz ele que tem um rio aqui pra baixo. Deixa eu dar uma curiada aqui. O medo é encontrar bicho aqui dentro, no meio dos matos aqui. Esses matos secos aqui, ó. Vamos ver aqui. Parece que tem umas trilhas aqui dentro. E o medo de encontrar bicho. A aranha, sei lá. É uma mata. Não é fechada, né? Aberta. Tem uns caminhos, dá pra passar aqui. Vou até ali na frente ver o que tem ali. Vamos ver. Vamos ver. E eu no meio do mato de chinelo. Como é que pode, né? E o medo. Meu Deus do céu. Ah, não vou não. Tem uns buracos ali, ó. Não sei o que tem aí. Vou cair fora daqui. Deus me livre. Sai daí. Vai que tem uma cobra aí, eu seja picado. Aí já era. Uma coisa que eu não quero é uma tragédia e parar no hospital. Deus me livre. Pronto. Isso aí. Ah, aí tá perigoso ali. Mata. Não dá pra saber se tem bicho ali. Vamos ali ver se tem os abacates. E aí, abacate? Bora. Tá bom de limão, né? Tá bom, hein? Tá de limão. Olha o Daniel, Mili. O que vocês querem aí? É amora esse aqui, ó. Amora? Mas a árvore tá seca já, ó. Já tá seca a árvore, não tem nem folha. Mas vamos lá. Essa aí é a nossa programação aí, né? Que dá pra gente fazer. Por aqui. Tem um parque ainda que a gente não foi. Eu vou lá visitar qualquer dia. A gente já foi no bosque. Mas a nossa diversão é essa, né? Quando chegar a época de fruta, vocês vão ver que é fruta mesmo. Pra gente colher. Todo tipo de fruta aí. Tinha uns pés de jabuticaba aí, mas o Thiago mandou... É, tirar lá para poder plantar, né? Fazer as plantações dele, aí não tem mais o pé de jabuticaba. Fazer o quê? Mais manga? Manga vai ter manga doidada aí pro final do ano. É, depois que colhemos alguns limões, as mulheres tá ali, Davi dormiu. Olha o Daniel, onde ele tá lá, ó. Na onde que lá em Diadema ele ia ficar assim, ó. E aí, Fih, o que você tá fazendo ali? Brincando. Brincando de quê? De balanço. Do balanço? Vamos lá ver como é que é esse balanço. Meu pai quer ver eu balançando. Olha lá, pra quem gosta de pipa, já tem pipa no alto. Olha os galos aí, quando eu fiquei aqui na casa do Thiago, quando eu vim, esses galos não deixavam eu dormir não, hein? Só ficava cantando, olha lá. Eles amarram, balançam na árvore, ali tá a Mili e a amiguinha. Tá aí, ó, um balanço, tem outro balanço ali embaixo ali, e esse. Dois balanços. Olha lá, o galo subiu na árvore, ó. Olha lá. É isso aí, ó. Isso é liberdade. Isso aqui é liberdade, ó.
Muito da hora. Né, filho? É. Deixa amanhã eu... você viu o vídeo. Amanhã você estava lá no... vendo os balanços, um monte de tomate. Do lado de gente. É? É. Eu vou ali no pastor agora. Fica aí brincando. Tá. Agora eu vou falar pra vocês. Olha que vista maravilhosa. As casinhas aqui é tudo igual, ó. O tamanho desse terreno aqui, ó. Não sei o que vão fazer aqui, se estão vendendo ou não. Mas aqui do lado tem um, ó. Ali tem outro terreno. Terreno tem de monte. Agora tem uma casa vendendo ali, ó. Essa casa aí da esquina tá vendendo. Casa boa, hein? Eu queria ir ali, ó. Lá do outro lado, lá. Ver o que tem lá naqueles matos. Conhecer um pouco mais do lugar. Esse aí é o bairro onde o Thiago mora e o pastor da igreja também, né? Bairro mais sossegado do que o nosso, né? O nosso passa muito, muito carro. Olha aqui. Mandioca. Plantando mandioca aí. Deixa eu descer lá. Aqui, ó. Terreno de esquina. E a casa vendendo aí. Baita de uma casona. E as crianças se divertindo. Muito legal aqui. O bairro é bem sossegado. Aqui, pra quem gosta de sossego, é bom. Eu queria arrumar uma casa pro lado de cá, mas não arrumei, arrumei pro outro lado, né? Mas enfim, importante que conseguimos. Agora, deixa eu voltar ali e ver se nós vamos pra casa. Pra onde você vai, menino? Vem aqui, Davi. Meu Deus, esse menino foge. Vem aqui, onde você vai? Hã? Oxi. Rapaz, é pra lá, ó. É pra lá, rapaz, ali, ó. Isso. É isso aí, galera. Hoje é outro dia. Chegamos em casa ontem cansado, já fomos todo mundo dormir. Mas enfim, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, é nóis, valeu. Até que nos ajudou o Senhor e até o próximo vídeo.